Vou chamar Sara Medeiros, ela está lá na Assembleia Legislativa. Os professores da rede estadual estão mobilizados e a gente tem acompanhado esse ato. Com você, Sara. Pois é, Ricardo, 8 dias que os professores estão nesta mobilização em busca de um diálogo com o governo do estado para que retire aqui da casa de tramitação projetos de lei que os professores entendem que serão bastante danosos e com perdas, principalmente salariais, para os professores. Nesse momento, acontece uma reunião com uma comissão formada pela direção do Sintese. A presidente do Sintese, a professora Ivonete, está reunido nesse momento na sala da presidência com o deputado Luciano Bispo, e eles estão discutindo justamente quais serão os próximos passos daqui para frente. Se o governo vai retroceder, os professores apresentaram algumas emendas, se essas emendas serão acatadas. Então, estão todos aqui nessa expectativa de uma resposta positiva vinda por parte da direção do Sintese assim que essa reunião acabar. Eu vou conversar aqui com o professor Manuel, que é da direção do Sintese, que vai falar para a gente como é que tem sido, né, esses 8 dias, né, de angústia por parte dos profissionais da educação aqui do estado, sem ter uma decisão, porque vocês estão aqui em vigília, dormindo, não é nada confortável, e com essa perspectiva de perdas de salário, perdas conquistadas, direitos conquistados há anos. Então, assim, eu acho que é muito complicado para a categoria. Ninguém quer fazer greve, ninguém quer ocupar a Lese, ninguém quer fazer vigília, né? Nós esperamos que o governador ouça atentamente as nossas reivindicações. Nós passamos para ele, abrimos diálogo, buscamos construir junto com a categoria emendas que não retirem direitos dos professores, que foram adquiridos com muita luta. A categoria está em peso, mobilizada. Vários professores estão aqui há 8 dias, né? Alguns dormiram todos esses 8 dias, outros a gente tem feito um revezamento para descansar, né? Eu acho que vocês podem ver aí que lá na frente também está lotado, os professores compareceram, estão comparecendo. A gente tem assembleia às 14 horas e nós esperamos passar para os professores uma notícia positiva, porque se a notícia for positiva, claro que tudo se resolve hoje. Se não, a gente vai ter que decidir se vai continuar e quais ações a gente vai tomar. Pois é, Ricardo, e a situação é essa: eles têm dormido aqui, eles têm feito as refeições, inclusive nesse momento, vou pedir para o Hudson mostrar, olha, acabou de chegar a refeição aqui dos professores que estão participando dessa vigília, e há uma expectativa muito grande por parte dessa reunião que está acontecendo nesse momento, para que saia uma definição para que eles possam voltar ao trabalho, né? Porque o que todos querem aqui é voltar ao trabalho, voltar à sua rotina, mas com a certeza de que todos os seus direitos conquistados, né, historicamente, não sejam perdidos, não vá tudo por água abaixo, né, professor Manuel? É isso mesmo, assim. É inadmissível você pensar, né, em perder aquilo que você conquistou, né? É que nem eu sempre falei, já repeti em algumas outras vezes, a gente não teve aumento do piso, a gente não teve nenhum benefício nos últimos anos, e ao invés de você conseguir avançar e conseguir ter ganhos, você vai ter agora perdas. Você perder aquilo que muitos professores lutaram e muito tempo para conquistar é inaceitável. É inaceitável. Manuel, qual o teor das emendas que foram apresentadas? Então, foram 3 emendas. A emenda que nós apresentamos, a primeira emenda, retira totalmente a discussão sobre o triênio, que acarretaria perdas salariais de até R$ 1.300, R$ 1.400 para alguns professores em final de carreira, né? A segunda emenda é com relação à redução de carga horária, que o professor tem direito aos 15 e aos 20 anos. Então, nós apresentamos a manutenção para os professores da rede, né, desse direito conquistado, e que houve uma mudança para que os próximos professores que entrarem em um outro concurso, ao invés de conseguirem gradualmente aos 15, eles teriam o direito total aos 20 anos. E a terceira emenda é com relação à incorporação de gratificações para aposentadoria, porque os professores, eles têm uma quantidade de anos que tem que ficar em um determinado cargo, por exemplo, na regência de classe, que é em sala de aula, para ter o direito a adquirir essa regência. Se o professor ficasse doente ou precisasse se afastar, né, por N motivos, ele perdia direito a essa incorporação na aposentadoria, o que acarretaria uma perda ainda maior no salário final do professor aposentado. Hoje, às 14 horas, às 2 horas da tarde, tem uma assembleia. Essa assembleia vai ser realizada onde? Aqui mesmo, na Lésia? É, a assembleia está marcada para um instituto histórico, né? A depender da quantidade de pessoas, a gente pode até trazer para cá, para frente, mas a previsão é que seja no Instituto Histórico Geográfico de Sergipe, que é aqui do lado.
Muito obrigada pela entrevista, pelas informações. Olha, Ricardo, hoje aqui também houve um debate muito grande entre os parlamentares com relação a um projeto de lei que está para ser encaminhado pelo governo do estado aqui para casa, que diz respeito à previdência, à reforma da previdência dos servidores estaduais. A previsão é que esse projeto chegue aqui à casa no dia 9 agora de dezembro para análise dos deputados, mas antes mesmo desse projeto chegar aqui, já está causando polêmica, já está causando muitas especulações, porque há uma reclamação por parte das categorias que não houve nenhum tipo de discussão. E pelo que a gente percebe aqui na casa também, há um racha entre os próprios deputados da bancada do governo que não são favoráveis a algumas mudanças que vêm aí pela frente. Então está essa expectativa que no dia 9 de dezembro chegue aqui esse projeto da reforma da Previdência dos servidores estaduais e a gente vai ter de fato conhecimento o que é que vem nesse TO. Mas já se diz em aumento de alíquotas, né? Se dizem vai vir nos mesmos moldes praticamente do que foi feito no governo federal, vai chegar aqui. Então os trabalhadores entendem que vai haver também perdas para todos os servidores estaduais. Ricardo. Obrigado, Sara Medeiros, que está lá na Assembleia, está acompanhando e vai trazer a reportagem completa, com todo o aprofundamento, no Jornal do Estado, com Gilvan Fontes. Você não pode perder. Estou recebendo